Boa tarde! Está começando mais um programa Camisa 99 e hoje a gente vai falar bastante do mercado da bola. O Palmeiras apresentou hoje de manhã o zagueiro Antônio Carlos, que veio da Ponte Preta. O Palmeiras aí que anunciou oito reforços. O Santos começa a apresentar amanhã seus reforços. Tem cinco reforços. O Santos começa amanhã a apresentação. O São Paulo treina na Flórida para a estreia aí do campeonato, do torneio da Flórida. Joga nessa quarta-feira. O Corinthians também treina nos Estados Unidos. O Corinthians enfrenta o Vasco nessa quarta-feira. Estreia, começa o ano para os times paulista. Corinthians também tem já O Jadson aí rescindiu o seu contrato com o clube da China. Uma grande chance do Jadson voltar para o Corinthians. Tem muita coisa boa aí no nosso programa hoje. Tem uma matéria especial da Zumba ali no Ayrton Senna, do lado da pista de skate. Legal a matéria. Também trouxemos aqui os nossos convidados hoje, a Camila, a Vanessa e o Jonathan. Vamos falar hoje de Zumba. A mulherada que quer emagrecer, hoje tem uma dica. Fica ligado aí que vocês vão gostar da matéria de hoje. E do meu lado, ele que tá aí no mercado do vai e vem do futebol, Toninho da Caixa, boa tarde. Estamos chegando, um abraço para você, assinante da NET que nos acompanha através da TVI, canal 99, nosso digital canal 8, nosso site tvitap.com.br. Pois é, Milton, o mercado da bola continua as especulações aí com relação ao futebol. O Corinthians estava para trazer o da Costa do Marfim lá, o Drogba, acho que é esse nome da África lá, o rapaz, mas está meio difícil. O Jadson, nesta madrugada aqui para nós no Brasil e lá já um novo dia na China, ele rescindiu o seu contrato com o time chinês, está à espera de um time aí, talvez volte para o futebol brasileiro. São Paulo e o Corinthians, como você disse, estão lá na Flórida, nos Estados Unidos, fazendo a preparação. Pré-temporada? A pré-temporada para o campeonato paulista, que começa com o Santos e Linense no próximo dia 3 de fevereiro à noite. O jogo foi antecipado, né? Então é o primeiro jogo do campeonato. Nós conversamos hoje com o secretário de esportes de Itapetininga, daqui a pouco a gente vai trazer no momento aí do esporte regional, a gente vai falar o que ele conversou com a gente rapidamente. Então são os grandes destaques. E hoje, segunda-feira, dia 16 de janeiro, teremos à noite, às 20 horas, um clássico, hein? Corinthians e Inter de Porto Alegre pela Copa São Paulo de Juniores. O Corinthians até agora é o único time grande que resistiu à Copa São Paulo, Toninho. De São Paulo é o único grande, né? E do Rio só temos o Flamengo e o Botafogo, né? O Corinthians treina muito bem, mas o Flamengo é o melhor time, acho, hoje na Copinha, não é, Toninho? Vem se destacando muito bem. Ontem ele venceu o Cruzeiro por 2-1, dava a impressão que o Flamengo até iria para os pênaltis, né? Mas o menino lá, como que é o nome dele? Luiz Gustavo? Isso. Jogador muito bom do Flamengo, 16 anos. Ele com 16 anos vale mais do que o Neymar quando tinha 16 anos, Milton. E o Neymar teve uma reportagem do Neymar, é o jogador mais caro do mundo, Toninho. O Neymar de fato é um jogador muito caro e está já brilhando lá em cima. Com isso, fica meio difícil, né? Messi, Neymar e os dois no mesmo time, vai dar muita briga. E ontem o Real Madrid perdeu a vencibilidade, hein? De 40 jogos. Maravilha! Do meu lado, ela que falou que vai dançar Zumba agora. Quero ver, eu vou cobrar. Boa tarde, Júlia. Boa tarde, telespectadores da TVI. Hoje estamos aqui com o pessoal da Zumba. E se você quer tirar alguma dúvida ou participar do programa, temos o WhatsApp da TV, que é 997-84-0955, 997-84-0955, ou o telefone 3527-8099, 3527-8099. Você vê que o nosso Maravilha. Diretor é esperto, já colocou lá, né, os telefones. Maravilha. Vamos começar aqui com o Jonathan. Vamos apresentar o Jonathan. Boa tarde, Jonathan. E como você começou, como apareceu a Zumba aí na sua vida aí, Jonathan? Boa tarde, obrigado pela oportunidade de estar aqui hoje. Eu comecei só participando das aulas. Como eu sou professor de educação física, eu sempre participei de várias aulas na academia, tanto aula de fitness quanto de dança. E daí houve a oportunidade de trabalhar com a Point Ritmos. Daí eu iniciei os trabalhos. Maravilha. Do seu lado está aí a Vanessa. Boa tarde. Boa tarde. Como que começou a Zumba aí, Vanessa? Olha, a Zumba tem mais ou menos uns 2 anos.
né, na minha vida. Mas desde pequena eu sempre gostei de dança. Toda a vida eu gostei de dançar. Maravilha. Camila? Boa tarde. Como começou na dança, Camila? O meu mesmo caso dela, eu sempre gostei muito de dançar. E quando eu vi que estava tendo zumba na cidade, eu comecei a me interessar. Comecei participando das aulas. Daí resolvemos montar uma academia realmente de dança. Maravilha. Maravilha. Antes da gente começar aí a falar sobre a zumba, a gente tem uma matéria sobre a zumba aí. Se o João, a gente puder colocar já, muito bacana, para a gente começar a debater sobre a zumba. Olá, telespectadores da TVI, especialmente do Camisa 99. Hoje a gente veio aqui conhecer o trabalho da professora Malu. É um trabalho feito ao lado do ginásio Ayrton Senna, do lado da pista de skate, é a zumba, a dança. Alguns falam que é esporte, outros falam que é uma dança, mas que está contagiando a nossa cidade e as mulheres aqui de Itapetininga. Muito importante a prática do esporte e aqui no Ayrton Senna vem acontecendo esse trabalho muito bonito da professora Malu, que a gente vai mostrar um pouquinho para vocês. A zumba é tão contagiante que até a nossa apresentadora do Camisa 99, a Júlia Neri, quis participar. Olá, telespectadores, a gente está com a Melissa, que participa da dança. Melissa, quanto tempo você dança e o que mudou na sua vida? Bom, vai fazer um ano já e mudou muita coisa, tanto na minha parte respiratória como física. Musculação, tudo. Eu ganhei bem massa muscular. E quando chega aquela hora, 7 horas da noite, você já tem um compromisso de vir aqui na dança? Com certeza. E a professora? É carismática, ajuda bastante na dança? Bom, não é querendo puxar saco da professora, mas a professora é maravilhosa. Ela sabe o que passar, ela tem aquela carisma com todas as pessoas. Ela sabe passar a energia positiva dela. Giovana, como é que é participar da zumba? É muita emoção, é legal, e a professora, como é que é o comportamento da dança? Hoje foi o meu primeiro dia que eu tô dançando. Comecei a fazer caminhada para emagrecer um pouquinho para voltar às aulas. E eu pretendo voltar sempre. Quem convidou você? Como que você conseguiu chegar aqui na dança? Foi no começo do ano passado. Que falaram assim, a minha tia falou que tava tendo dança aqui. Aí eu falei, eu quero participar, só que nunca dava certo. Aí hoje eu vim fazer caminhada com a minha amiga, aí deu certo. Stephanie, o que a zumba mudou a sua vida? Bom, eu emagreci bastante, eu com a minha mãe, eu acho que eu era meio sedentária. Daí eu descobri a zumba e vim todos os dias, comecei a ser muito mais feliz, muito alegre. Eu estou com a dona Ângela aqui. Como que a senhora está praticando a zumba e como está o autoestima? O que melhorou na vida da senhora? Ah, gente do céu, é muito gostoso. Naquele momento você esquece tudo. Chegou aquele horarinho, vamos para a zumba. É muito gostoso. Tira aquela tristeza, aquela agonia. Você conhece amigo, faz amizade. É muito bom, gente do céu. É muito bom, só isso tem que dizer. Muito bom. Estou aqui com a Gisele, funcionária pública, auxiliar de educação, trabalha uma sala de aula na escola e à tarde vem fazer a zumba. O que mudou na sua vida, Gisele, fazendo zumba?
menos dor, mais vida, deitar sem dor, dormir porque tá com sono e não porque tá cansada. Consegui emagrecer, desde quando comecei a lutar contra o peso, consegui perder 13 quilos, fazendo caminhada, zumba, mudando a alimentação, e é tudo muito bom. Se você tiver a oportunidade de vir aqui, aproveite, não perca essa oportunidade. Vai fugir da depressão, vai fugir da correria. É estranho dizer que se movimentar vai fazer você descansar, mas por incrível que pareça, vai relaxar você e vai fazer você mais feliz. E também tem aquele compromisso, você trabalha fora, você trabalha numa escola, depois tem, é dona de, cuida da casa. Isso, aqui foi um lugar que você encontrou que deu o autoestima melhora das pessoas. Verdade. Você imagina que a água da bica, ela só é pura porque ela está em movimento. E o seu corpo é 70% de água. 75% da água do seu corpo está nos seus músculos. A minha avó dizia que quando a água ficava muito tempo parada, ela ficava choca e não dava para beber. Então imagina o que acontece com você quando você fica parado. Então movimente, faça atividade e movimente seu corpo. Leia um bom livro, ouça boas músicas e você vai movimentar a sua sabedoria. Faça caridade, pratique o amor e vai movimentar a sua alma. E antes de todos esses movimentos, peça fé e esperança e você vai movimentar a sua vida com Deus, porque sem fé é impossível agradar a Deus. E aproveite essa pro maravilhosa, está dando a oportunidade de a gente se movimentar e ser feliz, cuidar da autoestima, cuidar do corpo e o melhor, você não vai pagar nada. Pode vir caminhando, pode vir de carro, enfim, receba esse convite para ser feliz, venha ser feliz com a gente. Vem aqui estar com a gente, fazer a nossa vida mais feliz, fazer amizade. Vai ser bem-vinda. Não saber dançar? Sinceramente, todo mundo erra o passo. Às vezes acerta, às vezes erra, mas isso que menos importa. O que importante é ser feliz. Venha se movimentar como a água. Malu, como começou a paixão sua para zumba e que virou tantas mulheres praticando zumba? É muito importante isso, né? Na verdade, começou... eu sentia falta de ter uma atividade aqui que fosse gratuita. Que eu achava super legal, tem cidade que tem aulas gratuitas. E eu senti essa necessidade. E como eu gosto muito de dança, aí eu já tinha acabado de fazer o curso. Então, deu certo. Uni, eu falei, preciso criar um... colocar um negócio de dança aí. Legal. A zumba é um esporte? Na verdade, não. É atividade física, mas ela não é um esporte. Ela é um exercício aeróbico. Quantas mulheres participam da zumba aqui ao lado do Ayrton Senna hoje? Em média, mais ou menos umas 200 pessoas. Depende, tem dia que vem um pouco mais, tem dia que vem um pouco menos, mas é umas 200 pessoas, mais ou menos. E a mulherada que está assistindo o programa Camisa 99, que queira vir aqui participar, o que elas têm que fazer? É só vir falar comigo, pegar a ficha, fazer a inscrição, a aula é gratuita e só aí trazer energia pra gente. Tem algum ponto que vocês estão fazendo a zumba? É só aqui ao lado do Ayrton Senna ou tem mais algum lugar que você já começou a fazer o trabalho? Não, tem também no Céu das Artes. Também a aula é gratuita, precisa fazer a inscrição também. Lá é toda terça e quinta, 8h30 da manhã. Aqui é segunda, quarta e sexta, às 19h. Queria agradecer a professora Malu, que deixou a gente, deu espaço para a TVI fazer essa matéria bacana mesmo. Eu quero voltar aqui para as professoras aqui de Zumba,
que também tem um trabalho voluntário também. Vocês têm uma academia, mas também tem um trabalho voluntário que é no Monte Santo. Queria que vocês contassem um pouquinho desse trabalho que começou lá no Monte Santo. Então, o trabalho no Monte Santo ele é desenvolvido junto com a Michelle Cruz e é uma aula gratuita também, toda sexta-feira, das 8h30 da noite às 9h30 da noite. E nós começamos na sexta-feira passada e já está tendo muito resultado. Tinha mais de 50, 60 pessoas lá. Legal. É uma experiência nova, Vanessa? É, sim. E muito gratificante. É muito bom você, já vindo de uma aula que a gente vem da academia, aí chega lá, as pessoas te recebem muito bem, entra na onda da gente, se anima, é muito bom, é ótimo. É, como está a autoestima das pessoas depois que entrou lá na academia? Cada vez melhor. Cada vez melhor. Às vezes elas entram, né? Principalmente as meninas. Entram tímidas, entram, que nem a moça falou assim, um pouco depressiva, né? Que nem eu falo, as pessoas, cada uma vai com um objetivo. Um quer ir para emagrecer, outro para simplesmente se divertir, rir, porque a gente faz muita brincadeira durante a aula, que é para descontrair, né? Que tipo de brincadeira? Com os próprios alunos, por exemplo. Ai, vamos, tá fazendo errado. Ah, não, vai assim mesmo. Ah, você está mexendo um braço, está valendo, você já está dançando, está se movimentando. O que a moça, a Gisele, falou ali na reportagem, entrevistando ela, acho que é muito importante. Tem algumas mulheres, até que eu falo para o Donat também, se quisesse explicar para a gente, tem aquele, às vezes as mulheres têm, quer ir porque tem vergonha, não sabe dançar, não precisa saber dançar para praticar zumba, né? Tem um tratamento especial às pessoas que chegam pela primeira vez? A gente conversa com eles. Daí, a maioria não gosta de que passe passo a passo a música, cada movimento separado. Geralmente, a gente passa a música no decorrer já, porque ela vai se soltando. Se você pegar e ficar muito olhando muito para a pessoa, ela já se reprime mais. Então, solta a música. Geralmente, a aula é à noite. Então, já está mais escuro. A gente apaga a luz, liga algumas luzes que são especiais. Daí, ela já se sente melhor, porque não tem ninguém olhando diretamente para ela. Que também... tipo de música, desculpe-me, que tipo de música que vocês utilizam para a pessoa dançar? Funk, sertanejo, reggaeton, forró, todo tipo de música. Não tem um tipo de música que a gente não passe. E a alegria deles, que eu percebi, eu fiquei no Ayrton Senna assistindo a aula, a alegria é contagiante das pessoas que estão participando, a autoestima delas cresce muito, até legal, até tem até alguns caras, elas nem ouvem, mas eu fiquei prestando atenção em tudo o que acontecia na dança em volta. Tem até alguns, até alguns assobios, tem ali algumas buzinas de carro, que é legal para a pessoa que vive o dia a dia, é cansativo, que cuida dos filhos, trabalho. A zumba é muito importante na vida das pessoas e tem melhorando a vida das pessoas, que eu percebi ali assistindo a dança. É isso mesmo, isso. Jonathan? Vem melhorando tudo. Eu vi ali, tinha crianças. A mãe traz o filho de 8, 9 anos, já toma gosto. Traz uma prima, traz uma amiga. Então vai, todo mundo se junta. Às vezes chega uma mulher, ela é meio desanimada. Mas tem uma colega do lado que é super animada. Contagia. Daqui a pouco ela tá gritando igual a outra. Até mais. E aquela que leva o namorado, como que faz? Às vezes o namorado faz, ou tem todo tipo de gente. Tem marido que ficou lá assistindo. Bastante tem. Marido fica assistindo. Legal, tem, né? Assistindo. Ele ir lá assistir, participar, isso é importante. Ele, né? Entra também na dança? Isso é legal, né? Hein, Milton? Será que ele entra na dança? Alguns entram. Entram? Alguns entram. Já aproveitar que o Toninho tá falando isso, Jonathan, e tem preconceito pro homem dançar? Entrar na dança, na zumba, a gente sabe que é pequena procura ainda. Por que há tanto preconceito assim, Jonathan? Tem, porque as pessoas veem como uma coisa feminina dançar. Sensualizar, rebolar, essas coisas, elas acham que é feminino, mas não é. Todo mundo tem o corpo, é igual o corpo, faz as mesmas funções, então você consegue rebolar se você é um homem. Legal. Porque até que os telespectadores viram lá na matéria, tinha um menino lá na frente e ele sabe todas as coreografias. A professora Malu falou que desde o primeiro dia de aula que ela começou, ele está lá. Maravilha, maravilha. E o profissional, você é responsável, você é o professor de educação física responsável pela zumba. Como que funciona a zumba? Tem que ter um curso para dar aula e tem que ter um professor de educação física também responsável, né? Isso. Tem que fazer o curso que a gente tem a procura, daí a gente vai na data estabelecida pela entidade. Daí a gente faz o curso, mas tem que ter o CREF, tem que ter o registro
certinho, tudo em dia, senão não pode fazer. Júlia. E onde que é originada a Zumba? Então, o Zumba, na verdade, ele se originou com o Beto Pérez, foi lá nos Estados Unidos, tanto que a febre lá foi por 3-4 anos, para daí tá começando a se ingressar aqui. Em que ano que foi isso? No final da década de 90. E agora que começou aqui pegar? Isso, na verdade é febre lá, daí começou aqui por meio da TV, da mídia, começou a mostrar os benefícios do Zumba e todo mundo começou a ficar interessado. E o pessoal que vai lá tem a impressão que é uma dança africana? Porque o nome diz tudo para levar para a África ou não? Então, na verdade, ela é dos países daqui da América Latina. Então, ela mistura muito salsa, merengue, reggaeton. Aí depende muito também da música que você escolhe, porque você pode estar montando uma coreografia de acordo com a música que você escolhe, seja música daqui, como funk, sertanejo, ou música de fora. Legal. A gente tem muito mais no segundo bloco, a gente vai para um breve comercial, a gente volta rapidinho. Estamos de volta com o nosso programa Camisa 99 e a gente vai para o esporte regional. No esporte regional, nós temos como destaque a semifinal da primeira e segunda divisão, que vai acontecer nesse domingo. É nesse domingo, então. Conversamos com o secretário de esportes, não está definido o local, a princípio seria lá na Chapada Grande. Eu conversei com ele também, a dificuldade era campo, né, Toninho? Até porque o campo do DERAC também não está em condições de receber os jogos, então ele vai definir hoje à tarde o local dos jogos para a decisão da semifinal, então, no Campeonato Municipal Varziano. Também, ele promete que até o final da semana, quer dizer, na segunda-feira, aliás, no final do mês, neste mês de janeiro, teremos a definição do calendário oficial de Itapetininga. Ainda não está definido o calendário, mas até o final do mês ele prometeu que sai para a gente. A princípio está marcado para o dia 18 de fevereiro, à noite, mas a primeira corrida de rua, segundo o pessoal, deve acontecer umas 10 provas durante o ano. A primeira vai ter o patrocínio ali da faculdade, aqui da SP? SP. Isso. Então teremos chip. O chip será... Vai ser uma corrida com chip. Com chip, não descartável. Isto. Então, a princípio está previsto para o dia 18 de fevereiro. Sem custo para as pessoas. Os 500 primeiros... No próximo programa a gente vai trazer também aí o aniversário do Mexa-se. A gente vai trazer a Carola, que vai falar da sua corrida também, uma caminhada. Vai ser bacana também. Dia 5 de fevereiro que está marcada a corrida dela, né? E completando então o Campeonato Regional do Gramadinho, que segundo o Edson, e a gente viu em jornais, no Jornal da Cidade também, terá o apoio da Prefeitura de Itapetininga. Então, no domingo, dia 22 de janeiro, teremos a primeira rodada. Jogos de manhã a partir das 9 da manhã e depois à tarde a partir das 14, lá no estádio Rubens Murosaki, no distrito do Gramadinho. Então, o 8º Campeonato Regional do Gramadinho, Milton. Maravilha. Vamos voltar aqui para a Zumba. Vamos para uma pergunta para aumentar a nossa audiência para o Jonathan. Jonathan, a gente viu aí que a Gisele emagreceu. A mulherada quer saber, a Zumba dá para emagrecer sem remédio? Tem algumas vezes pessoas que tomam remédio e acabam engordando muito mais, faz mal à saúde. E dá, como que dá para fazer a Zumba? Emagrece, tem alimentação? Explica para a gente aí. Então, qualquer exercício físico que você fizer, vai emagrecer. Só que se não aliar a alimentação, não adianta nada. Não é só a Zumba, tem que dançar e fazer uma alimentação, E o descanso. Tem que ter o descanso, dormir bem à noite. Porque se não tiver as três coisas juntas, sempre uma coisa vai faltar, nunca vai chegar onde quer. Precisa dançar, alimentação. E qual a alimentação que você adequada para a pessoa que quer praticar a Zumba e quer emagrecer? Não comer frituras, nada em óleo, banhado em óleo, lanches, embutidos, são muito ruins para a saúde. Refrigerante que tem muito, muito açúcar. Tanto suco, Del Valle, por exemplo, tem 5-6 copos de açúcar num litro. Não é bom? Não.
Nossa! Pode ver, geralmente o primeiro ingrediente é o açúcar. Então é o que tem mais, sempre é assim. O primeiro ingrediente, o segundo e o terceiro são os que tem mais na composição. Nossa, e ela falou que emagreceu 13 quilos, teve uma outra que emagreceu 20. E perde peso desse jeito com a zumba e fazendo uma dieta rigorosa? Perde, por quê? Quando você começa a fazer uma atividade física, você deixa de lado um pouco a comida. Quando você está entretido com a atividade. Porque, geralmente, pessoas que fumam ou bebem, elas diminuem a intensidade do cigarro, da bebida, porque já vira chave, ela não está mais, eu preciso fumar, eu preciso beber, eu preciso comer, não. Ela faz uma atividade, depois da atividade ela está relaxada. A zumba, então, Tony, a gente entendeu, a zumba é muito importante para a prevenção de doenças. Então, a zumba é importante para as pessoas que estão paradas, que não fazem exercício. Então, é muito bem-vindo a zumba, viu, Toninho? Pois é, eu que sou corredor de rua, a gente está acostumado e, quando você falou em alimentação, principalmente a pessoa tem uma alimentação balanceada, né? Porque não adianta ele falar, eu quase não como, não tomo café de manhã, depois almoça bastante ou janta bastante, come tudo errado. Então, ele tem que ter, a cada 2-3 horas, ter uma alimentação pequena, mas para que o organismo trabalhe, né, Jonathan? Sim, porque você se alimenta, daí o seu índice glicêmico, metabolismo, tudo vai lá em cima. Daí você fica 6, 7 horas sem comer, vai tudo lá embaixo. Daí você demora muito para comer e come uma coisa ruim ainda, ele vai lá em cima. E nisso que você engorda. Nunca está equilibrado. Tem que ter um equilíbrio. Tem que ter um equilíbrio. Tem que ter um equilíbrio. Maravilha. E comer pouco, né? Comer com qualidade, né? Qualidade. Depende da pessoa. Fruta é importante? Sim. Depende da fruta. Porque tem fruta que tem muito açúcar, tem fruta que não. Aí depende de você encaixar a nossa dieta. Porque às vezes a pessoa come um pão, daí come uma manga, toma um suco de laranja. Nossa. Só que com um copo de açúcar em cima. Entendi. Quanto açúcar já foi? Entendi. Até porque, Milton, a fruta ela tem a chamada frutose, né? A frutose é algo que tem algumas frutas que é um veneno. É muito açúcar que tem, né? Na fruta. Qual fruta, por exemplo, que tem bastante frutose? Manga tem açúcar, laranja tem açúcar, melancia, todas essas frutas têm açúcar. Qual geralmente, uma fruta boa aqui pra... Limão, abacaxi. Suco de limão? Suco de limão. Suco de limão é bom? É o perfeito, o limão. Limonada. É, depende da limonada também, né? As pessoas falam, vou tomar uma limonada. Um pouquinho de açúcar? Açúcar com limão e água, última água. Entendi. Vanessa, como que funciona? Que hora que é as aulas na academia? Como que funciona? Tem mais esporte? Como que funciona a academia? E já manda um abraço para a Débora que está nos assistindo aqui nos estúdios. E fala para mim também, Débora. Onde fica a sua academia? Fica na Quintino Bocaiúva, 757. Próximo da onde? Em frente ao Hoje Turismo. Bem no comecinho lá. Sei. Aí os horários da Zumba é segunda, quarta e sexta, das 8 às 9 da manhã, das 18h30 às 19h30. Aí terça e quinta é das 14 às 15 horas e das 8 da noite às 9. E tem no sábado também, que a gente acrescentou no sábado, também das 4 às 5 da tarde. E para fazer a inscrição, a pessoa vai lá, que horário? Qualquer horário de aula que a gente falou aqui, vão lá, faz uma aula experimental e tem outras aulas que aí... Não precisa saber dançar? Não, imagina. De preferência, né? Tem que ter força de vontade. Tem força de vontade, vai lá, deixa com a gente que a gente... Não precisa ter equipamento nenhum? Não, de jeito nenhum. Maravilha. Aí tem que tipo de sapato aulas... que a pessoa deve ir? Oi? Sapato, por exemplo? Tênis com amortecedor, acredito, né? Porque tem bastante impacto. Aí tem as outras aulas que a Camila vai explicar que tem. Camila. Nós temos também lá o Muay Thai, o Jiu-Jitsu, tem dança gaúcha, sertanejo universitário. Dança gaúcha? Uhum. Que maravilha. De cada coisa. E o mais procurado é o Zumba e o Muay Thai, né? Muay Thai é um esporte também muito procurado. Legal. E para o pessoal, eu quero participar lá. O que eu tenho que fazer para mim participar? Eu quero quanto que eu pago por mês? Como é que eu faço as inscrições? Como que é? Então, a gente sempre aconselha a pessoa a ir primeiro numa aula, faz uma aula experimental com a gente para ver se se acostuma, se gosta. E daí, depois, na outra aula, ela faz a inscrição. A mensalidade, ela não paga inscrição, é só a mensalidade. Sai R$40 e ela pode fazer 3 vezes por semana no horário que ela achar melhor. Bacana. E no Monte Santo? Todas as sexta-feira? Isso, todas as sexta-feira, das 8h30 das noites às 9h30. Esse não paga, faz a inscrição na hora lá dentro. Aonde que é? É numa escola Edson Galvão. Maravilha. Contagiou o bairro.
Meu Deus, muita gente está indo fazer zumba lá. Maravilha. A gente, o que eu estou entendendo, a professora Malu também vai ser contratada pela prefeitura, que ela é estagiária, agora ela vai ser contratada pela prefeitura, e eu acho que ela vai expandir essas aulas, já está no Céu das Artes, e deve ir para os bairros. Bacana também, né? Tem bastante professores de zumba aqui, está crescendo a zumba aqui em Itapetininga, Jonathan. Está crescendo, e tem que unir a classe. Porque um ajuda o outro. Eu mesmo. Porque tem gente para todo mundo, né? Isso, eu mesmo. Eu faço a aula com outro professor também, eu participo da aula dele como aluno. E às vezes vem professor, participa da nossa aula e assim vai. Você participa aqui da aula Zumba? Isso, Zumba, do Israel. Jonathan, uma pergunta interessante que me surgiu aqui agora. A gente percebe que Itapetininga está com 160 mil habitantes, está diversificando a participação das pessoas em várias modalidades de esporte. Nós trouxemos várias pessoas aqui, a gente percebe muito isso. A pessoa acaba se definindo qual que ele quer daí? Sim, porque geralmente as crianças, parte da adolescente, eles vão para um esporte. Sempre vão procurar um esporte ou outro, vai se adequar. Às vezes na escola ele participa de todos, mas daí um professor direciona ele para cá ou para lá. Daí ele vai se encaixando onde ele acha melhor. E o adulto? Já o adulto, hoje em dia é mais a musculação e a mulher mais as aulas fitness, que é zumba, pump, jump, essas aulas que elas se encaixam melhor. Que é uma aula mais descontraída, elas não gostam muito de sentar numa máquina e fazer o exercício parada, sem comunicação. A gente percebe que na corrida de rua que a gente pratica, está havendo a participação de muitas mulheres. Elas vão se mantendo nessas corridas ou elas estão procurando outras modalidades? Vão se mantendo na corrida e adicionando mais uma atividade. Porque uma ajuda a outra, porque geralmente as corridas é domingo, sábado, então acorda cedo, não tem o que fazer, vamos melhorar a saúde, vamos fazer uma caminhada, porque tem a caminhada e tem a corrida. Daí dependendo, a pessoa vai e faz o que acha melhor. Maravilha. Júlia? E o que você acha do esporte geral Itapetininga? Antes dele responder, só completando a pergunta da Júlia, lembrando que o Jonathan jogou handball 9 anos defendendo Itapetininga, né, Jonathan? Isso, eu joguei muito tempo aqui pela cidade e daí por lesões eu parei. Então, na época que eu jogava, no começo tinha um apoio legal. Só que depois foi entrando em crise, a secretaria, tudo. E acabou que muitas vezes a gente não tinha lanche, às vezes tinha transporte, às vezes não tinha. Então, muito ruim isso, né? Oscilando. Às vezes o começo da temporada ia bem, depois o final já dava uma decaída. Ou mudança de direção. Mas você começou com quantos anos no handball? 11. 11 anos? 11 anos. Nossa. O Jorge foi seu professor? Não, Oswaldo. Oswaldo. Eu comecei com o Jorge ele. É feminino. Eu estudava no Fernando Prestes e ele entrou como professor lá. Daí eu já comecei desde o primeiro dia com ele, jogando handball, e fui. Essa nova gestão no esporte, trocando de secretário das pessoas que vão administrar o esporte, dá uma nova esperança para o esporte Itapetininga ou... Jonathan? Esperança dá, porque geralmente sempre fica a pessoa muito tempo naquele segmento, então a pessoa estaciona, ela acostuma com a direção do local, então ela não tenta coisas novas, não tenta melhorar, se do jeito que tá bom, eu estou fazendo o mínimo. Então a gente espera que a direção nova tente trazer uma visão um pouco mais ampla. Eu tive uma reunião com o secretário de esporte e a grande preocupação dele é levar o esporte nos bairros mais carentes da nossa cidade que não tem. Hoje a gente sabe que o esporte é centralizado no Ayrton Senna. Você acha também que isso é o caminho? É levar o esporte para aquelas pessoas que precisam, principalmente nos bairros e que está tomado pelo crack? Sim, eu já tive experiência de dar treino de handball nos predinhos. Só que não me deram a estrutura ideal. E era um trabalho voluntário. Eu era estagiário na prefeitura, então a gente levava lá todo o material. A prefeitura agora tem um projeto para contratar 20 estagiários. Isso é muito importante, até para quem tá estudando, para a prefeitura, e dar condições para eles exercer esse trabalho nos bairros. Isso é muito importante, como você falou, não adianta só ter os estagiários, mas não dar condições para eles trabalhar. Condições e amparo, porque muitas vezes ele entrar na faculdade... Uns têm a vivência, porque no meu caso eu já estava no handball, daí eu comecei como estagiário do Oswaldo. Então eu já tinha uma base, só que alguns entram e não têm uma base.
Então, você falou, não tem um desculpa interromper, Jonathan, você falou que faltou estrutura. Qual a estrutura que faltou lá? De lanche para os atletas. Geralmente a gente tem que levar lanche daqui, levar marmita. Alguns levar têm tênis, né? Então. Ainda a gente tinha, porque a gente era tipo do Ayrton Senna. O Ayrton Senna sempre teve a turma um pouquinho melhor de condição, sempre foi ali. Já dos bairros, eu tinha aluno que treinava descalço. Outros iam de chinelo, outros tinham tênis furado. Maravilha. E se surgir mais um convite para vocês fazer um trabalho voluntário em outro lugar, por exemplo, essa semana, conversei com o secretário, começa a reforma da Casa do Adolescente da Shangri-La, uma luta muito grande de muitos anos, queria até parabenizar a secretaria, começa agora um trabalho aí de reforma da Casa do Adolescente da Shangri-La, muito importante para o bairro, muito importante para a cidade. Se tivesse um convite, vocês gostariam também, porque lá tem uma quadra. Com certeza. Sim, porque... Aí a gente quer ajudar as pessoas. Então, é a vila, é tudo redondeza, porque aquele lado já não tem muita opção. Tem o SESI, que é privatizado. Então, ali na redondeza não tem uma atividade mais concentrada para pessoas. Uma zumba ali no SESI, ou naquele clube novo, ou até mesmo na casa do adolescente, seria muito importante para o bairro, né? Seria muito importante. É um dos maiores bairros, é o maior bairro da cidade, infelizmente está precisando de esporte, né? É, virou uma cidade lá, porque tem tudo agora. É. Então, é quase que divide as cidades. Chega ali no SESI já. Jonathan, em cima da pergunta dele, vocês fazem um trabalho voluntário toda sexta-feira lá no Monte Santo. O que que vocês levam lá de estrutura para o pessoal? O que que o pessoal traz para vocês? A escola que está aberta, como que é? Conta para a gente. Então, a estrutura é eles que dão. Eles dão o som. Porque a gente só precisa de um som. Isso basta para a gente. É simples. Um som de qualidade que consiga... Eles conseguiram o som? Conseguiram o som. Daí a gente só chega e leva as músicas e reúne pendrive, o pessoal. Pendrive começa. E começa. E como é na quadra, tem água, tem... Esse esporte tem que espalhar, essa dança, estou falando esporte, mas essa dança tem que espalhar para a cidade inteira, que é muito importante, né? A gente vê aí as pessoas com problemas de saúde que começam a praticar esporte e começam a mudar a vida das pessoas, os hábitos, isso é importante. É mais uma opção de atividade física. A Vanessa estava falando que eles dão a estrutura, o que tem, o que o pessoal dispõe lá? É que como é uma quadra, lá já tem banheiro, né? Os sanitários, eles têm água lá. Pra gente mesmo é uma atenção que, nossa... E é que nem ele falou, eles só cedem um som. Então, pra quem quiser, né? Nos convidar, digamos assim, só precisa do som. É que nem o Jonathan falou, um som bom. Som é um local bom, né? Isso, espaço, né? É, um banheiro, água. Exato. Água, o básico, vontade, né? Exato, o básico. Maravilha. Camila, quantas pessoas tem na academia hoje, frequenta a academia, pratica o esporte lá? No total, em todas as atividades, mais de 100 pessoas. Legal. E foi e essa ideia de montar a academia? A academia é da Débora? E qual a sua participação aí na academia? Por que vocês tiveram essa ideia? Ou como chegaram para montar? Vocês gostam de esporte? Na verdade, nós somos sócias. E a ideia, na verdade, partiu de mim de começo. Eu levei para ela essa ideia. Ela gostou, ela abraçou essa ideia também. Porque eu já fazia a Zumba em si. E a gente viu que tem muita procura, né? A mulherada gosta. Então, a gente... pensou em desenvolver essa atividade junto com outras, claro, né, para atrair o maior público possível. Maravilha, a gente está chegando no final do nosso programa. Queria agradecer, já começar ali com o Jonathan. Jonathan, obrigado por ter vindo. As portas do Camisa 99 estão abertas para vocês. E parabéns pelo trabalho voluntário lá no Monte Santo. E também parabéns pelo trabalho na academia. Eu acho que todo o esporte seja bem-vindo para Itapetininga, para a nossa cidade, que é muito importante. Hoje a gente tem um mal chamado droga, crack, que arrebenta com a sociedade. Então, quando fala de esporte, tem que ter o respeito. Merece as pessoas que levam o esporte para a nossa cidade, merece todo o respeito. Obrigado pela participação. E é a coisa mais importante, porque a gente consegue trazer as pessoas perto da gente e... causar o prazer delas, para elas ficarem felizes e melhorar a qualidade de vida. Vanessa? Eu reforço o convite, né? Para quem quer ir para a academia para emagrecer, quer fazer zumba, ou para simplesmente ir lá sorrir, se divertir, desestressar. Que nem eu falo, tem as donas de casa que já passam seu estresse do dia a dia, vai lá, esparece um pouquinho, já volta mais animada para casa,
ou para os alunos, né, os estudantes que querem ir para a balada, ah, vamos para o celeiro, vamos lá pegar um passo novo lá na Zumba, lá também toca ritmo, dá, sertanejo. Sim. Dá para pegar e levar para dança? Lógico, dá, com certeza. Puxa, então vai que... lá, dança um sertanejo com a gente também, que tem também, vamos todo mundo se divertir. Tá balançando um braço, saindo do lugar, já tá dançando. Legal. Camila, faz o convite aí, dá um telefone para as pessoas que querem entrar em contato, que querem saber mais sobre a Zumba. Eu gostaria de agradecer o convite de vocês. E quem quiser estar entrando em contato, é Point Ritmos Academia, tem no Facebook também. E o telefone é 3537-5200. Repete. 3537-5200. E como que chama a academia? É Point Ritmos. Maravilha. É Quintino Bocaiúva? É Quintino Bocaiúva, 757, em frente ao de turismo, perto dos 5 comerciários. Débora e Camila. Isso. Que dupla. Júlia. É, eu queria mandar um abraço para o Galo de Jardim Fogasta, para Giovana, Roberto e Otávio, para o meu pastor Josué, para minha mãe, para minha avó e para minha irmã Camila. Sabia que o Josué é campeão brasileiro de... capoeira. Sabia? Mundial. Maravilha, o grande Josué. Toninho? Pois é, estamos indo embora semana que vem, mais uma edição do programa Camisa 99, com novas entrevistas, novas situações do futebol brasileiro. É, local também. Vamos falar o que o secretário de esporte vai trazer de novidades para a gente. Até a semana que vem, um grande abraço. Queria agradecer primeiramente aí o Jonathan, a Vanessa, a Camila. Também quero agradecer a professora Malu, que atendeu a gente gentilmente aí do lado do Ayrton Senna. Parabéns pelo belíssimo trabalho. Um grande abraço aí para toda a mulherada que pratica a Zumba. Eu fiquei muito feliz de estar com vocês aí nessa última sexta-feira. Camisa 99, vista essa camisa.